Olá, meus amores! Bom dia, príncipes e princesas da tia! Como vocês estão? Hoje é terça-feira e nós vamos começar a nossa aulinha. Ah, mas antes eu preciso lembrar vocês: olha, precisamos continuar higienizando bem as nossas mãos, porque é para nossa proteção. Eu estou passando o álcool em gel, mas vocês também podem lavar com água e sabão, ok? Ah! E não podemos esquecer de usar a máscara, olha. A máscara também é para nossa proteção, ok? Não vamos esquecer não, ok? Deixa eu tirar aqui a nossa máscara para poder dar aula para vocês. E nós vamos começar a nossa aulinha de hoje com uma canção. Deixa eu escolher uma música aqui bem bacana, hein? A do Pirulito. Vamos lá então. Ah, eu gosto quando vocês cantam comigo, hein? Cantem comigo então, vamos. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Pirulito, pirulito, pirulito que já bateu. Pirulito, pirulito, quem gosta dela sou eu. Ah, eu amo essa música e eu gosto muito mais de ouvir vocês cantando, hein? É por isso que eu sempre peço uma música lá no WhatsApp, não é? Então, meus amores, vamos começar a nossa aulinha de hoje. Olha para esse número aqui. Qual é o nome dele, hein? É o número 10. Isso aí. Então, vamos contar todos juntos. Vamos lá? Olha, a dona Centopeia está aqui e nós vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, isso aí, 10 dedos nas nossas mãos. Então, nós temos aqui os números que nós já aprendemos. O número 10 aqui, olha, a corujinha encontrou 10 estrelas do mar. E nós temos 10 dedos nas mãos e 10 dedos nos pés, isso aí. 10 é em uma dezena. Uma dezena é igual a 10, ok? Quando a mamãe fala assim, eu vou comprar uma dezena de coisas. Ah, então vocês já sabem que uma dezena é igual a 10. Isso, muito bem. Nós vamos fazer uma atividade lá na folhinha do número 10. Olha, o número 10 daqui é o 1 e o 0. Ah, não esqueça, para ser o número 10, tem que ter o 1 na frente e o 0 atrás, ok? Vamos fazer lá na nossa folhinha uma atividade que está escrito assim, ó. Olá, eu sou o número 10. Vocês vão cobrir um pontinho para treinar e depois vão escrever sozinhos, hein? Olha, eu quero ver quem vai fazer mais bonito e no capricho, hein? Ah, tem uma outra atividade também que tem o número 5, 6 e 7. E sabe o que vocês vão fazer? Além de pintar a folhinha, vocês vão colar. Vão colar palitos de fósforo, ok? Onde tem o número 5, vocês vão colar 5 palitinhos de fósforo. Onde tem o 6, vocês vão colar 6 palitinhos. E onde tem o 7 do basquete, vão colar 7 palitinhos. Combinado? Isso aí! Mas olha, na apostila a gente também tem atividade hoje. Deixa eu pegar para vocês verem, ó. A apostila tem essa atividade aqui, que bacana! Vocês vão ligar do número 1 até chegar no número 10, ligando nos pontinhos, olha. E vocês vão ver um desenho muito legal que vai formar aqui, hein? Depois que vocês ligarem e aparecer o desenho, que vocês vão saber qual é, vocês vão pintar bem bonito, ok? Isso! E essa atividade aqui é da casinha do vizinho. Quem é o vizinho que mora na frente e o vizinho que mora atrás? É, aqui eu tenho o número 4. Quem mora antes do número 4? É o número 3. E qual é o vizinho que mora depois do número 4? É o número 5, não é? 3, 4, 5. Então nós vamos completar essas casinhas aqui colocando todos os vizinhos na ordem certa, hein? Ah, isso aí, eu sei que vocês
são muito espertos. Vocês já estão fazendo dever, olha, show de bola. Já tem amigo até escrevendo o nome sozinho agora. Olha no papelzinho lá o nome e escreve. Ah, eu tô apaixonada com essa turma. Sinceramente, hein? Eu estou muito encantada. Então, meus amores, por hoje é só. E amanhã a gente volta, ok? Para fazer mais e mais atividades legais. Ah, mas olha, falem comigo lá no WhatsApp, tá bom? Cantem pra mim, porque eu amo ouvir vocês cantando. Beijos, até amanhã, tchau!